Pois bem, seu irmão, vamos ver essa questão aí do viado que comia a cabeça de frade aí, desse caso aí. Vamos contar ele bem detalhado aí, que é para poder nossos inscritos aí, seus fãs, conhecer bem o caso, né? Poder apreciar, né? Pois é. Apreciar, que é muito bom a gente ouvir os casos seus bem detalhados mesmo. É, neste tempo que eu matei esse viado, a Catarina estava ali, e aí, rapaz, mas nesse tempo ela estava viada. Nós estávamos lá na desmanche, mas o velho Firino, o padre José, aí nós fomos para lá para ajudar ele. E aí eu caçava o velho Firino, dela assim, não achou nada, parece não sente. Eu digo, não sei sentir não. Aí eu disse, só, Firino, que bicho é que come? Mas era em riba de um lajedinho assim, de umas pedras, e eu não dava pé do rato dele. Que bicho é como cabeça de frade? Que tem uma cabeça de frade ali toda ruída. E parece que hoje mesmo passei lá, parece que tinha comido já de ouro. E eu não sei que bicho é ali. Eu disse, rapaz, isto é um viado. Eu disse, e como é que ele fura ela? Ele disse, agora eu lhe dizer como é que ele fura ela, eu não sei não. Ou é com a unha, ou um viado macho que mete a ponta nela e rasga ela até quando fica o jeito dele. Rasgando ela e comendo. Eu disse, por quê? Eu disse, porque ali tem uma que está com as feias que eu passo lá e está ruído. Tem hora que parece que ele saiu pouca hora, ocorreu de mim, não sei o que é. Eu disse, rapaz, vai mais cedo um pouco, tu sabe mais ou menos a parte da hora que ele come. Vai mais cedo um pouco, tu pega ele de cabeça abaixo e começo. Ali é a água que ele bebe. É da cabeça de prato. Do caroá é a água dele, na seca. Se tiver água para ele passar, ele passa, ele bebe. Já pegaram na lagoa dela, né? Mas se não tiver, ele passa seca, sem beber. A água dele é mandacaru, é cabeça de prado, é o caroá. Aí eu fiquei naquele cuidado, e carreguei a espingarda um dia. Aí fui lá. Ele parece comer eu sozinho. Dali onde ele comia, dali mesmo parece que ele já ia direto para a cama. Mas eu não sabia onde era a cama dele. Aí eu fui, rapaz, tomando chegar devagarzinho, até a limpeza, limpinho, mandei o rim, mandei uns 20 anos, mas não poder chegar, me aproximar do lado dele. Quando eu cheguei lá, rapaz, olhei. Ele estava lá, chega, estava de cabeça baixa, chega, fazia bem assim, comendo, aí eu pôr a boca para cima, mastigando. Mas parece que ele adivinhou, não deu uma noção. Ele olhou o lado dele, parejando. Aí eu digo, é daqui mesmo. Vou atirar bem no saco da barra. Quando o tiro falou, deu dois pulos e tombou para um lado e outro. E eu ajuntei de lá, rapaz. Rapaz, mas não foi brincadeira não. Era um viado massa, um bicho ainda meio vivo. Quando eu aguei nas pernas desse viado com as duas mãos. Rapaz, é porque eu estava segurando os pés dele, mas esse bicho me assocou os pés, chegou a cair de corda para pular. Toda valência que os pés dele não arrumou nos meus peitos, que eu já estava com seguro nele. Poxa, soltei na mesma hora, mas ele só deu dois pulos de carro só tremendo e aquietou lá. E eu ia pegar um viado, e o rapaz tá doido. Cru não, porque o bicho enquanto estiver vivo é uma força terrível. Agora, se você torar uma perna do viado, acabou-se. É bem como um carro que tem a tração só atrás. O viado, a tração dele é só atrás. Tudo ele bota os pés no chão, você vê ele levantar as mãos e salta no outra perna. Mas se torar uma perna dele, até um de pé, perna. Seu Raimundo, me responde uma pergunta, que já é uma pergunta também de inscritos também. Por que que os viados que mais os caçadores matam são fêmeas? Rapaz, ali é porque o viado macho, ele toda a vida é mais sagaz, ó. Se ele comer num pau, nem que ele venha junto com a viada fêmea. Ele fica lá de longe assuntando, ó. A viada vem, chega, parece que é mais besta, vem até entrar debaixo daquele pau. Quando ele escuta ela vir moer, é que ele vem de lá pra cá, tomando chegada. Mas o cabra matar o viado macho, não espera pra ele vir sozinho. É preciso aquela espera, quase nunca nem anda de jeito. Ele é sagaz que são as pernas.
O senhor também só bateu mais fêmea? Deixa a fêmea entrar debaixo, quando ela começa a remoer, que ele vem de lá para cá. Mas ninguém deixa uma viada, um viado entrar debaixo de um pé de pau já em cima com a espingarda e esperar que venha outro. O que vem na frente é o que vai. Hoje de lá mesmo, ó. E o senhor já matou mais fêmea ou macho? Rapaz, eu não sei dizer não, mas eu digo que eu acho que eu matei mais viada fêmea macho que macho. É porque tem uns inscritos também que falaram, procuraram sobre isso aí também, né? Que diz que geralmente os caçadores de viado sempre tem esse depoimento que mataram mais viado fêmea do que macho. Foi, né? Eu mesmo matei, foi mais fêmea. Mas aí tá aí a explicação do senhor aí. Aquilo que eu contei o carro lá do tamborito, lá do adiante do Moisés, lá de Ronda Comprida, este era macho. Mas este fez muito terremoto para vir cá. E era já, eu olhando no relógio, olhando que eu tinha, já era 11h40 na hora que eu enxerguei o clareado. E a vela lá, da catitada de resguardo do céu. E a vela nas avelas, ela falou, oh, me doido aquele Raimundo. Toda hora de recatita que ela saía fora, toda hora. Aí tá lá de fora, assuntou o tiro, no giro da comprida. Aí, ó, Catarina, o Raimundo tá naquele mundo acolá que eu assuntei um tiro, só pode ter sido mesmo. Tava com a dor, eu arriei o beijo dentro do quintal. Mas o dono do Malveabino não matava, eles iam caçar os dois. Na hora que o solo quisesse entrar, desacredito, pendurado, para lá, baixo, vinha embora. Tinha medo de ficar à noite, né? Tinha, eu não sei como é que dois homens têm coragem, não tem coragem de ficar em cima de um pé de pau ou vir embora de noite. Não sei nem como é que eles já estavam armados, né? Armado, rapaz, ainda mais. E era espingarda e facão, era toda de escrama, meu. Tinha vez que me esqueci até, só não me esqueci que eu tinha uma faquinha velha pequena de eu enfiar o viado atrás dele. Ali a gente enfia. Explica bem detalhado essa questão de enfiar o viado aí, Zé. Enfiar o viado é coisa muito simples. Você matou o viado, ele está estirado aqui no chão. Você não enfia da cabeça para o lado dos pés, não. Você furou os dois pés dele aqui, ali no neiro. Aí mete a corda ali e só para dar um nozinho aqui nesse pé de barro, só para passar por baixo. Aí você vai lá na barriga dele, abre um pouquinho assim, outro aqui, aí você mete o pau assim até quando tira o couro, aí desce a corda de lá dos pés e passa bem aqui na barriga dele, aí é só para as mãos, vai enfiar lá nas mãos, e aí você joga ele aqui, assim, aqui nas costas. Como se fosse uma mochila. É, do mesmo jeito. E aí você pega a cabeça dele e dobra um pouco e passa, fura o beiço dele assim, aí mete a corda e passa, que é modo dele não vir com a cabeça pendurada. Dobra ele e amarra a coisa aqui por trás. Aí ele dobra o pescoço para trás, aí você vai embora com ele. Porque não pode, se deixa ele com o pescoço estirado, se for um macho, é capaz até furar a gente, que a gente vem doido com ele no mato aí. Vai ficar um trem dentro do meu ouvido. Certo, pode cortar.